Boa, boa, boa. É. Nessa, aí... nessa temática, qual que é o seu filme favorito? Ó, eu vou te falar que eu gosto de todos os filmes. Eu não sou aquele cara que fica, ah, não, mas isso aqui. Desde Armagedon, eu adoro Impacto Profundo. 2012, eu acho legal pra caramba. Eu adoro entendeu? 2012, né? 2012, cara. eu acho demais. Gravidade. A também, Guerra do também. Amanhã. Sandra Bullock e Gravidade. Sim. Guerra do Amanhã? Qual que é esse? Guerra do Amanhã, aquele, o outro. Não, qual que é a guerra da manhã? Hum, Confundir. Que eles vem, na verdade, não é, não é intergaláctico, é só de tempo que eles vêm para falar, olha, daqui 20 anos vocês vão entrar em guerra. Só que lá a gente já não vai ter gente o bastante, então A gente precisa ah, hoje. Que é de viagem do uhum, tempo, né? Caramba! É. Aquele, todos isso aí, Aí Perdido em Marte, perdido que é sensacional, Marte. e Interestelar, uhum. que é também é. Mas eu gosto de todos, entendeu? Todos, todos, todos. Armagedon eu acho fantástico. 2012 é muito legal. Uhum. 2012 é isso, mais ou menos você falou. Qual que é 2012? 2012 é baseado na, naquele negócio do calendário maia lá que o mundo ia acabar dia 21 de 12 de 2012. 2012. Uhum. E aí, o, lá na China, o pessoal começa a construir arcas espaciais, igual a, a Yas falou, uhum. para colocar certas pessoas privilegiadas dentro uhum. daquela arca. E bichos e coisas assim. Para poder escapar da terra quando der o, o problema, que vai dar na terra lá, é. dá um problema no sol. O Yellowstone entra em erupção, entendeu? Que é um problema que pode acontecer mesmo. Yellowstone entrar em erupção, nós estamos ferrado, Que é um, um super vulcão, Eita, e, eu... é, ah. então eles fazem, eles fazem baseado nisso e aí os caras tentam chegar e entrar na arca pra ir embora, né, então é legal pra caramba sim, aí, aí gente, eles vendem também o ticket, só que é muitíssimo si, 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 caro e aí gente que não, não consegue pagar esse ticket quer tentar entrar também de aí formas. tem uma revolta lá é, social entendeu? Revolta porque social. o pessoal quer entrar na nave mas não pode, mas por que você vocês escolheram ele? não, porque eles pagaram, hum. e a gente não pagou entendeu, não pagou, hum, você não, não vai é. mas por que, que tá indo o filho dele? Por que que o filho Exatamente. dele vai? que não sei o que e aí começa uma briga louca e aí nisso tudo, tudo arruinando, tá? Tudo se a arruinando. A Terra sendo é destruída, Sem... porque é o fim do mundo, né? É, que é tá o mundo tudo ia se arruinando. É muito louco, assiste. <laughs> assiste. Vale a pena, 2012 é muito legal. Armagedon também. Armagedon e Impacto Profundo são dois filmes que, é, que a Terra ser é atingida por asteroide. Uhum. E Armagedon esse... é muito triste. Armagedon, é né? lindo, né? Tem uma, tem uma outra visão, né? O, o Armagedon? É, é, a Armagedon tem uma. Ah, tem outras interpretações tem outra, aí que o pessoal faz. Né? É, exatamente. Mas esses filmes aí, eles chamaram atenção para um problema que hoje as agências espaciais investem muita grana. Que chama defesa planetária. Hum. Que é ficar observando o céu e monitorando para ver se não vai vir um, um objeto desse para bater aqui. Entendeu? Caramba, uhum. e dá pra gente prever com quanto tempo? De Ó, eles estão prevendo com um certo tempo, mas é o seguinte, não dá pra fazer nada. Hoje. Ah, entendeu? Tão bacana, tá. eles só querem saber. Mas por enquanto então. também não, não vai, enquanto, não vai acontecer, acontecer nada. É, mas não vai acontecer nada é, também. É mais ou menos assim, agora pelo menos você consegue se despedir. É, é. pelo, menos, pelo ah, menos. Vai acabar tal, pelo dia. Pelo menos você é. pode pegar sua cadeira e pra praia exatamente. e ficar lá olhando ele chegar, Caramba, entendeu? É tipo assim, véio. sabe aquele dinheiro que você tava guardando? Então, gasta. Porque... Gasta que, que vai <laughs> acabar, exatamente. Então. A terra. Hoje, as agências estão investindo muita grana nisso aí. Como, te... Como tentar desviar ou destruir se, por acaso, eles detectam algum vindo em direção à Terra para se... bater na Terra. Uhum. Até agora, assim, para os próximos 100 anos, nada muito grande deve bater na Terra. Então, a gente pode ficar tranquilo que não a vai acontecer tá nada. Safe. Tá, tá safe. Nem eu, enquanto. nem minha filha vamos é. ver não. nada. Mas aí, dali para frente... Porque, aí, daí... Porque 100 anos, né? Porque 100 anos é até onde a gente consegue fazer a conta com um determinado grau de certeza. Depois de 100 anos começa a ter muita incerteza, então o pessoal não garante depois de 100 anos. Mas vai avançando os anos, eles vão uhum. avançando também.